Pacto de Princeton. Gente, o pessoal é louco. Porque isso vem de Olavo de Carvalho, que é um maluco dos Estados Unidos, um maluco que ficou inventando coisas. O pessoal fala em socialismo Fabiano. Eu desafio a vocês e esse maluco, que já foi muçulmano, inclusive, né, a vir discutir seriamente essas questões. Esse cara é um louco que colocava 4 armas e dizia que tinha um sonho de matar um urso. É um cara que defende armas, que todo mundo seja armado. Chega, gente! Vamos acabar com isso! Aqui é o Brasil! Quem quer falar do Brasil, venha ao Brasil e viva no Brasil. Chega disso. Chega de extremismo. Que é isso? Nós vamos sair do PT para cair nos outros extremistas? Que é isso? Isso aqui é um país, pô. Isso aqui não é um acampamento de beduínos. Bom, Olavo de Carvalho não é nenhum maluco. Eu acho que o Vila, se ele doido quiser de pedra. Se ele quiser discutir com o Olavo, ele pode convidar o Olavo para uma discussão. Garanto que o Olavo de Carvalho aceita. Ele vem aqui, ele vem aqui e não fique juntando gente que só fala bobagem, não sabe coisa e que vem viver no Brasil. E que venha ver no Brasil. Brasileiro tem de ver no Brasil. O Olavo poderia participar alegremente de um debate com o Marco Antônio Vila. Não perca o tempo, nenhum. Ele é um babaca. E o Vila está dizendo que já denunciava o PT. O Olavo de Carvalho também denunciava o PT há muito tempo. E o Miguel Najib, fundador do movimento Escola Sem Partido, também faz parte dessas críticas aos governos petistas. Esse projeto foi idealizado já durante o governo petista, se eu não me engano. A filha dele foi ensinada na sala de aula. Houve uma equiparação entre São Francisco de Assis e Che Guevara. Então ele está nessa militância contra a doutrinação ideológica das escolas há muito tempo. E uma listinha na sala de aula não censura ninguém, apenas torna os alunos conscientes do que pode estar acontecendo para que ele possa conversar com os pais, verificar se aquilo está dentro do limite do aceitável e conversar, de repente, eventualmente com os professores, com a direção da escola, sobre o que pode ser feito para que as aulas sejam feitas de uma maneira mais imparcial. Sempre pode ser tratado todos esses assuntos dos quais o Vila falou, com base nos fatos e com base nas principais teses conhecidas. Então, não vejo nenhum cerceamento da liberdade em razão desse projeto e eu espero que ele seja aprovado aqui em São Paulo. Eu torço que não, e não há imparcialidade na história em nada. Não existe isso. Não existe. A questão que se coloca, se você não gosta da escola, tira o seu filho da escola. Não censure a escola. Escolha a escola melhor para o seu filho. Você tem todo o direito. Faça o que você bem desejar. Mas não é agora, imparcialidade, não vai passar, é pluralidade. Isso. Mas não vai passar isso. Eu torço que não passe nada disso. Nós vamos discutir o Brasil de outro jeito, sem extremismos. Sem extremismos. E eu não debato com extremistas, com fascistas.